inevitável. O globo terrestre conta com cerca de 7,7 bilhões de habitantes, até o presente momento. Metade da população global foi retirada da existência de forma imediata. Se você fosse uma das 3,8 bilhões de pessoas que sobraram, enfrentando a sobrevivência após essa devastação em massa, o que ocorreria com você? Bem-vindo ao canal Um Tico. Hoje vamos analisar um tiquinho sobre o que aconteceria se Thanos existisse na vida real e conseguisse realizar o seu plano. Antes de mais nada, já deixe seu joinha e clique em se inscrever em nosso canal para não perder conteúdos como este. Vamos lá! Com 50% da população desaparecendo num piscar de olhos, ocorreria um caos generalizado. Um evento iminente seria acidentes de avião, considerando que há aproximadamente 10 mil aeronaves nos céus a qualquer momento, transportando mais de 1 milhão de pessoas. Alguns dos desaparecidos seriam, inevitavelmente, pilotos que estavam no comando desses aviões, resultando em riscos tanto para as pessoas no solo quanto para as que estavam a bordo, dado o imprevisível destino dessas aeronaves desgovernadas. A ocorrência de inúmeros acidentes de carro e colisões de trem seria inevitável. Realizar uma cirurgia nesse momento seria arriscado. Imagina-se deitado na mesa de operação durante um procedimento quando, de repente, o cirurgião desaparece. Mesmo para aqueles que sobrevivessem ao caos e à destruição decorrentes desse desaparecimento em massa, o momento não seria de alegria. Metade da família e dos amigos teria desaparecido, causando uma perda avassaladora. Após superar a confusa e esmagadora perda de entes queridos, haveria um período desafiador. A civilização enfrentaria a ausência de pessoas que desempenhavam funções essenciais em todo o mundo, afetando significativamente líderes mundiais, policiais, bombeiros e trabalhadores da rede elétrica. Isso tornaria difícil ou impossível concluir muitas tarefas, resultando em apagões massivos e um ambiente global menos seguro. No curto prazo, o abastecimento alimentar seria gravemente afetado, dada a redução significativa no número de pessoas envolvidas na produção, venda e transporte de alimentos essenciais. Contudo, após o assentamento da poeira, a humanidade teria que se ajustar a esse novo mundo. Surpreendentemente, a história da peste negra, que dizimou 25 milhões de pessoas na Europa em meados do século XIV, oferece uma perspectiva. Embora tenha causado morte e desespero, a peste negra também resultou em benefícios, como uma maior disponibilidade de alimentos devido à redução na população. Se a economia global se estabilizasse após esse evento significativo, as pessoas sobreviventes poderiam se beneficiar financeiramente, pois suas habilidades seriam mais procuradas. O custo de vida, incluindo moradia, seria reduzido, e as atividades humanas teriam menos impacto ambiental, contribuindo para a cura gradual da Terra. Apesar da perspectiva temporária e ilusória de um mundo mais próspero, é importante notar que o verdadeiro desafio reside na forma como utilizamos os recursos do planeta e compartilhamos esses recursos. Embora a Terra possa sustentar uma população maior com uma gestão adequada, o equilíbrio é crucial. O futuro, seja com uma população menor ou maior, dependerá de nossa capacidade de agir responsavelmente em relação ao nosso planeta. O que aconteceria se a população mundial duplicasse subitamente? Bem, essa é uma história para outro vídeo. E é isso! Você concorda com nossa opinião? Deixe nos comentários. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal e ver outros conteúdos como esse. Até a próxima!